Tecnologia Shade detectada. Entrando em área segura. Agente pedindo apoio. Daqui vai achar tudo o que precisa. Obrigado por comprar comigo. Fico feliz pela preferência. Bravo, Lima. Bravo, Lima, Sierra, Echo, Charlie, Kilo, Uniform, Quebec, Echo, Papa, Echo, Lima, Tango, Yankee. Bravo, Lima, Sierra, Echo, Charlie. Graças a Kelso, sabemos que os antivírus de amplo espectro estão armazenados em algum tipo de instalação subterrânea debaixo da elipse. Bravo, Lima, Sierra, Echo, Charlie, Kilo, Uniform, Quebec, Echo, Papa, Echo, Lima, Tango, Yankee. Graças a Kelso, sabemos que os antivírus de amplo espectro estão armazenados... Graças a Kelso, sabemos que os antivírus de amplo espectro estão armazenados em algum tipo de instalação subterrânea debaixo da elipse. Acho que devemos assumir que a Pata Negra sabe sobre o antivírus e vai tentar recuperá-lo. Então precisamos chegar lá primeiro.
Atualizamos o Isaac, então você deve conseguir passar pelo sistema sem um cartão de acesso. Transmitindo códigos de acesso. Acesso concedido. Protocolos de segurança desativados manualmente. Merda. Acho que alguém chegou aí primeiro. Faça uma varredura e veja o que encontra. Terminal ativo detectado. Conecta o Isaac naquele terminal para descobrirmos onde estão os antivírus. Buscando palavras relevantes no registro do inventário. Item encontrado, unidade SU-468. Unidade danificada. Puta merda, que caralho! O que a gente faz agora? Echo detectado. É isso aí. Valeu, Isaac. Ativa o Echo e vamos torcer para nos dar alguma luz. Echo próximo detectado. Isso é tudo. Parece que sim, chefe. Enviaram doses suficientes para o alto escalão. Certo. Então vamos mandar para um lugar seguro. Vamos manter na bacia das marés até receber a ordem do chefe. Serpe, agora isso é sua responsabilidade. Toma bastante cuidado. Entendido. Nada chega perto desse container, nem a porra de um esquilo, entendeu? Entendido. Me passa o telefone por satélite. Eu mesmo quero dar a notícia. Passa o telefone para ele. Deixa ele curtir esse momento. Eu achei que tinha alguma coisa errada com eles.
faz isso? Trabalhando com a Bata Negra? A gente se preocupa com esse filho da puta depois. Nossa prioridade é o antivírus. Nós temos que recuperar a fortaleza da Bata Negra na Bacia das Marés antes que levem pra outro lugar. Mas ir pra cima sem um plano vai acabar te matando. Se concentre em contra-atacar os desgraçados até a gente bolar um plano de ataque. Aqui é a Serp. Os antivírus estão protegidos na Bacia das Marés. Isso aí, garota. Por isso é minha favorita. Ah, vai se foder, vai. Fala com o chefe. Ele quer armazenar essas coisas num lugar mais seguro. Pode esperar enquanto providenciamos o transporte? Pode ser. Qual é o tempo estimado? Provavelmente vai demorar um pouco. Então, se prepara pra briga. A Division vai vir atrás de treta. Tomara que venham mesmo. A Bata Negra levou os antivírus para a fortaleza da Bacia das Marés e está se preparando para transportá-los para um lugar mais seguro. Precisamos recuperá-los antes que isso aconteça. Identificamos um ponto fraco no perímetro da base que pode ser uma entrada. O helicóptero vai ficar no aguardo para extrair os antivírus após você assegurá-los. Aqui é a Serp. Aqui é a Serp. Os antivírus são... A gente tá ficando sem recursos. Aqui é a Serp. Os antivírus estão protegidos na Bacia das Marés. Isso aí, garota. Corre! Tenta, mulher!
Recebendo o pedido de apoio. Precisamos recuperar os antivírus antes que a Pata Negra consiga transportá-los. Entra pelo sumidouro e localiza a sala de manutenção das bombas. Instalamos explosivos lá que devem colocar você dentro do perímetro depois de detoná-los. Você recebeu um convite pela equipe de um agente. Convite recebido para a equipe de um agente. Mano do céu, que tédio. Você recebeu um convite para a equipe de um agente. Ok. Agora acha o detonador. A explosão deve causar um desabamento que vai te colocar do lado de dentro da base. Prepare-se para ação! Olho vivo! Intruso à vista! Armas liberadas! Armas liberadas!
Mais um e acabou. Variado. Fonte de sinal qualificado detectada. Parece promissor. Pode ser um jeito de interceptar o rádio da Pata Negra. Falaram!
Eu protejo aqui. Transmissão inimiga interceptada. Aqui é a SERP. Prepara os helicópteros. Vamos tirar os antivírus daqui. A Division está dentro do complexo. Você não pode deixar os helicópteros decolarem. Como estão os helicópteros? Vai levar mais uns minutos. Estamos cuidando disso. Merda, entendido. Agente pedindo apoio.
jeito de manter os helicópteros no chão. Dá um jeito de manter os helicópteros no chão.
filhos da puta! Defendendo o objetivo! Perdemos um soldado! Contorno do inimigo! Toda ajuda possível. Uma equipe de apoio está de prontidão, mas você vai precisar dar um jeito de ela passar pelo portão principal. Certo, os helicópteros foram inutilizados. Porra, como isso aconteceu? Essa situação precisa ser resolvida agora. Cuide disso pessoalmente. Afirmativo.
são? Dá um jeito de desativá-las. Segura eles enquanto abro o porão interno. Estamos em perigo. Reforça o setor do portão principal. Pelas torretas do portão principal! Dá um jeito de desativá-las. Segura eles enquanto abro o porão interno. Estamos em perigo. Reforça o setor do portão principal.
vai pagar por... Tô sem linha de visão aqui! Acho que vou atirar de novo! Não conseguimos passar pelas torretas do portão principal! Dá um jeito de desativá-las. Estamos em perigo! Reforça o setor do portão principal!